Huda Beauty por R$12. Ou Kylie Cosmetics por R$12. Eu me mato de dar risada com essas coisas. Oi, gente. Eu achei que hoje ia ser o primeiro fail do Vlogmas desse ano, porém, não. Eu fui ao centro de manhã e agora que eu fui buscar o correio, eu achei uma cartinha maravilhosa pra mim. Tipo, olha o tanto de selo que tem na carta. E essa carta é de uma parceira, então, do IG. Ela escreve romance de época. E se vocês quiserem, eu vou deixar aqui embaixo o link, primeiro, do livro dela e segundo, da resenha que eu fiz lá no IG. Então, vamos dar uma olhada em que ela me mandou. Ai, gente, como lidar? Eu não vou abrir esse trem. Olha que lindo. É aqueles selos de cera, sabe? Em formato de pena. Que coisa mais... Ai, gente, ela é muito meiga. Tipo, para a Lady Natália Seguimoto, Lives and Stuff. Ai, gente, que coisa mais bonita. Eu tô triste de ter que abrir. Eu espero que esse selo não, tipo, não estoure nem nada assim. Então, ela me mandou um marcador de... Dois marcadores da Micaeli, então, que eu já recebi uma vez da própria Micaeli. E tem, então, o dela, então, o da Lígia. O algodão da tua pele, que é um livro, se eu não me engano, dela no Wattpad, porém eu posso estar errada. O do Como Não Perder o Duque, então, que é o livro que eu resenhei, é o livro que eu fechei a parceria com ela inicialmente. E Era uma vez a princesa, que se eu não me engano é um livro novo dela que está no Wattpad. Este daqui eu acredito que seja de outro blog. Uma história bárbara. Não sei, terei que investigar. Então, esses foram os que ela me mandou, tipo, exclusivamente pra mim. E ela mandou vários, mas vários marcadores pra sorteio. Então é isso, gente. Abrimos marcadores para sorteio. E agora, com todo o carinho, amor da face da terra, eu vou tentar quebrar... O lacre vai rasgar, eu não quero abrir, socorro. Eu vou ter que abrir, tipo, com toda a paciência do universo pra não quebrar esse lacre de cera, porque é a coisa mais linda. Voltei. Eu consegui abrir a carta, porém, eu não consegui prevenir isso, mas eu salvei o lacre. Muito importante. Eu adorei a cartinha. É uma parceira muito legal e, gente, ela é, tipo... Ela é uma escritora pequena e eu tô achando muito gostoso fazer parceria com escritores pequenos. E não sei, não me perguntem exatamente o porquê, mas eu tô achando muito legal. Então, eu tô com 3 parcerias. Com Tomélia, então, que teoricamente era pra ler esse ano, porém eu acho que não vai dar tempo. Brie, que é de uma escritora também aqui brasileira, só que ela tá morando no exterior, então eu adoro olhar as coisas que ela posta, porque ela tá morando, se eu não me engano, em Dublin. Tipo, ai, que sonho. E a Lígia, obviamente. Então, nesta cartinha que a Lígia encaminhou pra gente, ela contou que, então, foi um super sucesso. Como não perder o seu Duque. E ele ficou entre os 20 mais vendidos da categoria na Amazon, o que é muito legal. Ele, se eu não me engano, lançou somente em e-book por enquanto. Mas eu acho que vai lançar em versão física também. Então, pelo que eu entendi, tá, gente? Eu não confirmei nenhum dos fatos. Esta história está acabando, então ela está terminando de postar no Wattpad como Era Uma Vez a Princesa. Aí vai começar um livro novo no ano que vem, que é Os Cadernos da Filha do Barão, que é o livro 2 desta série aqui. E pelo que eu entendi, ela quer fazer uma revisão, então, de... O Algodão da Tua Pele, e pra poder lançar na Amazon ano que vem também. Então, muitos projetos. Estou super animada e eu vou guardar com muito carinho e eu amei os mimos.